Pessoal, a Flórida, aqui na parte central, Orlando, começa a sentir o efeito do furacão Melissa, que deve chegar nas próximas horas na Jamaica. A Jamaica está sendo evacuada. O furacão mais forte da história da Jamaica já está em nível 5, nível máximo. Jamaica sendo evacuada. Vamos rezar pela Jamaica, pessoal. Para você que está na Flórida, está vindo para cá, mais 1 ou 2 dias tem alerta de alagamento na Flórida. Então, se você está em locais baixos e no trânsito, fique esperto porque está chovendo muito. Furacão Melissa.